Morales Tapetes Orientais, com o lançamento da semana, os Gabê Bege, com desenho, cores e padrões exclusivos. Acabou de chegar do Oriente, Paulo. Os tapetes maravilhosos. Posso mostrar para você, Paulo? Medida aqui, vai lá. A medida que o Bueno vai mostrar, olha, a medida 1,70 por 2,40. Grande quantidade, gente. Eu duvido que o Morales não tenha um tapete que você esteja precisando. Virando aqui. Nós temos Gabê Bege de montão, todas as medidas. Gabê Bege iraniano, olha, indiano ou iraniano, gente. Qualquer um dos dois. Aqui. Bom, aqui tem com barrado. É 3x2. Pega aqui, aí, Marquinho. Olha, eu ajudo. 3x2 bege, bege inteiro. Bege com barrado azul. Só bege. Mais claro. Mais escuro. Bege, mais escuro. E coloridos. E coloridos de montão, gente. Todas as medidas. Paulo, tem até redondo. Redondo, inclusive. Passadeira. Também tem uma... Forma de pagamento. Seis vezes. No cartão Visa? No cartão Visa. Pode ser? Só pega um cartãozinho, paga em 3 vezes, sem entrada, sem mais nada. Fácil, fácil, fácil. E se você está fora do estado de São Paulo, não está aqui na cidade, é só ligar porque ele despacha para todo o Brasil para você. Vamos virar para cá. Promoção da semana. Quem vem? Vem, Marquinho. Bueno, quem vem? Vamos virar aqui. O Quilim Gabê de desenho, cores e padrões exclusivos são 3 medidas, 2x2, 1,70 por 2,40 ou 2x2,5. Grande quantidade, grande variedade, apenas 3 parcelas de 100 reais no cartão Visa, gente. 3 de 100. 3 de 100, tá super barato, tem uma grande quantidade, Paulo, em todas as nossas lojas. Tem, no Morumbi, no Jardim Sul e no Dourado, sempre no primeiro piso. Você liga totalmente grátis? 0800-11-4466. Ou na internet? O nosso site www.tapetesorientais.com.br. Morales. Tudo sobre tapetes orientais.